Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao meu canal, eu sou a Franciele Bubiniak e como vocês já puderam conferir pelo título, hoje teremos unboxing de um carregador por indução que eu comprei da China. Então tá aqui o meu pacotinho, acabou de chegar do correio, eu tava até gravando outro vídeo, eu parei aqui para poder mostrar e abrir esse daqui. Então veio embaladinho aqui, veio no pacotinho. O vendedor declarou aqui $5,68, mas na verdade eu paguei R$110 por esse carregador. Aqui veio declarado como charger, tá? E vamos abrir então o nosso pacotinho. Não veio nenhuma embalagem a mais, veio só a embalagem do carregador mesmo, mas chegou inteira. Vocês estão vendo aí que tem um leve amassadinho aqui, mas mínimo, então veio bem ok, bem certinha a embalagem. Então esse carregador é de 10 watts de potência, tá? É da marca Xiaomi ou Xiaomi, enfim, como vocês preferirem. A pronúncia não importa, o que importa é a qualidade do produto. Aqui a caixinha veio com as informações todas em chinês. Eu tava pensando em revender esse item aqui, importar para revenda, mas tudo em chinês, assim, a caixinha fica meio estranha, ainda se fosse pelo menos em inglês, né? Enfim. Vamos abrir aqui então. Bom, antes de abrir aqui, faltou algumas informações que eu gosto sempre de passar no vídeo. A primeira é aqui de que não foi taxado, né? Não foi... Passou direto ali pela alfândega. E esse produto chegou bem rápido pra mim. Bem rápido mesmo, eu achei. Eu fiz o pagamento dele, quer ver? Eu fiz a compra, fiz o pagamento do carregador no dia 13 de outubro. E ele chegou para mim hoje, dia 27 de outubro. Então, super rápido aí a entrega desse vendedor. Lembrando que a modalidade do frete que o vendedor utilizou aqui para o meu carregador foi frete gratuito, eu não paguei. E foi via AliExpress Standard Shipping. Certo, pessoal? Então agora sim, vamos abrir para ver aqui se tá tudo certinho. Veio lacradinho. Eu vou abrir aqui com estilete. Esse item vai ser para uso pessoal mesmo, não vai ser para revenda, então não tem problema romper aqui o lacre. Caixinha. Bem embaladinho. Aqui tem um manualzinho, mas tá todo em chinês. Ó, legal, aqui vem o desenho com as formas de posicionar o celular para encaixar certinho e poder fazer o carregamento. Bacana. Então, muito bem embaladinho, veio aqui dentro dessa bandejinha aqui de plástico. Eu tava me batendo para tirar aqui, depois que eu fui ver que aqui é furadinho, ó. Então é só empurrar aqui no buraquinho que tem na bandeja. Bonito, hein? Achei ele bem bonito. Dá pra ver que é de uma qualidade bem boa. Aqui essa parte redondinha aqui é de borracha, para ele não deslizar na superfície que ele tiver em cima. E essa parte de cima aqui também é emborrachada, ó. Gostei bastante. E aqui é o cabinho USB para estar fazendo o carregamento. Não veio tomada, que realmente ultimamente não tá vindo tomada mesmo, porque, enfim, barateia o produto, porque um site como o AliExpress, por exemplo, que vende para o mundo todo, e cada lugar do mundo tem um padrão de tomada diferente, então até faz sentido aí eles não mandarem a tomada. Se tivessem que fazer uma tomada para cada tipo de país, realmente o custo aí ia ficar maior.
Vou conectar aqui. E agora é só pegar uma tomadinha, vou testar ele para ver se tá funcionando certinho. Vou testar aí junto com vocês. Bom, então tá aqui. Eu coloquei a tomadinha do meu celular só para testar. Ele não acendeu nenhuma luz. Tem um LEDzinho aqui, não sei se deveria acender ou não. Vamos ver se quando eu coloco o celular ele acende alguma coisa. Ah, agora acendeu. Acho que foi algum mau contato ali, ó. Eu virei a tomada e ele acendeu. Ah, tá. Já deu pra perceber que ele pisca e para. Então deve ser algo só para avisar mesmo que ele ligou. Agora vamos encostar aqui o celular para ver se ele carrega. Lembrando que meu iPhone é compatível aí com carregamento via carregador de indução. Ah, deu certo, ó. Tá carregando ali. Eu vou tirar a minha câmera daqui do tripé para mostrar para vocês. Ó, então aquela luzinha que eu mostrei, que eu fiquei na dúvida, ela só acende quando o celular estiver em cima. E aqui, ó, tá aparecendo o ícone de carregando. Então, tá funcionando ali certinho o carregador por indução. Bom, o vídeo de hoje foi para mostrar mesmo, fazer esse unboxing. Se você se interessou pelo produto, eu vou deixar o link do vendedor na descrição do vídeo. Eu ainda vou voltar com outro vídeo sobre o carregador, eu vou utilizar ele aí por alguns dias, uma semana pelo menos, para ver como que vai ser, se ele vai funcionar certinho, se vai carregar rápido e trazer de volta aqui no canal as informações mais completas sobre o produto, a minha opinião sincera aí de usuária realmente do dia a dia, para ver se foi prático realmente, se não foi, enfim, vou dar o meu parecer aí para vocês, certo? Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, e se é novo no canal, não deixe de se inscrever. E se ficar alguma dúvida aí, ainda pode deixar nos comentários que eu respondo sempre que eu posso, tá certo? Um abraço, até o próximo vídeo.